Daí, seus bundão que acreditam em qualquer coisa. Eu vi um cara aí fazendo... Opa, passar o dedinho aqui, tirar. Daí, beleza? Vi um cara fazendo um vídeo aí dizendo que o controle do portão aqui, ó. Ó a luzinha, deixa eu fazer aqui a luzinha vermelha. Ó, a luzinha vermelha, ó. Controlezinho, diz que não funciona pra abrir e fechar o carro. Ó. É tudo fake, seus burros. É. Ó. Vou testar com o meu outro. Cadê o outro? Olha lá. Olha lá, Luizinho, olha lá. É só pra enganar os trouxas que ficam assistindo o vídeo idiota. É. Vou pegar outro controle. Ó, tem outro controle aqui, ó. Ó lá, o carro lá. Opa, pera aí que fiz errado. Olha, os caras vão dizer que não funciona. Ó. Controle. Ó lá, ó. Controle, ó. É só pra enganar os trouxas aí da internet. Esses videozinhos fake do caralho aí. É, que é verdade, velho. A gente mostra a verdade. O resto é tudo fake aí. Ai, o carro não funciona. O carro não trava a porta segurando a porra do controle. Vão tudo tomar no rabo, vão.